Um outro assunto, né, de análise de incertezas, né? Na verdade, o melhor texto para análise de incertezas que tem, ele está postado no Moodle, né, eu comento isso depois. E esse handout aqui, eu disponibilizei não pela teoria, mas pelas contas mesmo, né? Então, rapidamente vamos passar aqui, né? Quando você tem uma grandeza medida, né, uma grandeza tanto de laboratório, né, vamos imaginar uma grandeza zeta, qualquer medida, ela vai ser composta de um valor nominal, né? Então, tem um valor nominal que vamos chamar de zeta barra, né, e um intervalo de incerteza, né, que aqui eu estou chamando de W, índice, o nome da variável, né? Então, se for, por exemplo, uma variável P, né, então a pressão medida, ela vai ser uma pressão nominal mais ou menos uma incerteza de pressão, né? Com a letra feia aqui, o mouse não é muito fácil, né? Isso aqui é meramente indicando, né, que a nomenclatura da incerteza, né, leva como o valor, né, como referência. Então, como eu disse, esse aqui não é o texto mais autoritário para a teoria, né, da incerteza, então aqui a gente vai olhar apenas a parte de. A parte da. Opa! Aí. Das contas, né? Então, se você tem um intervalo, né, de valores, né, você pode achar o valor nominal pela média e a incerteza pela amplitude dividido por 2, né? Agora, o mais importante em relação à incerteza, né, o foco desse documento aqui, é a questão de propagação de incertezas, né? Então, propagação de incertezas através dos cálculos. Então, o que a gente normalmente vai ter, né, quando faz o experimento, é que nós vamos ter quantidades, né, por exemplo, a quantidade R, que é a função de uma ou mais quantidades que foram medidas. E cada uma dessas quantidades medidas, que eu estou chamando de X aqui, cada uma delas vai possuir a sua própria incerteza, né? Então, a pergunta que fica é: como que as incertezas de cada medição se propagam até a quantidade R? E R, você vai ter uma equação, né, que vai ser a função de x1, x2, etc. Né, e como que o processo de propagação de incerteza vai contabilizar tanto a equação quanto o valor da própria incerteza? Né. Tem um comentário aqui no chat, alguns nos pediram para avisar que não estão conseguindo entrar na chamada. Então, bom, ok, obrigado. Disponibiliza aí gravação. Né. Tá, então, a quantidade R, que é baseada em quantidades medidas, né, ela vai ser também o seu R barra, mais ou menos, incerteza de R. Então, tem um processo proposto, né, um método proposto por Klein e McClintock, né, a referência principal aqui desse documento, em que estabelece que o R vai ser simplesmente aplica a função dos valores nominais, né? Então, a gente pode escrever aqui que o R barra seria R de x1 barra, x2 barra, x3 barra e assim por diante. E a incerteza de RWR, ela vai ser dada por essa expressão aqui, tá? Como eu disse, essa aqui não é a referência mais autoritária para incertezas, né? Aquele texto que eu coloquei no Moodle, né, ao final de passar isso aqui, eu vou mostrar onde que está, né, referência do Taylor, ele vai dizer quais são as condições, né, quais são as hipóteses por trás de uma equação dessa, ok? Mas basicamente a gente faz uma média geométrica, né, raiz de uma somatória de termos ao quadrado, né, e cada termo vai ter a derivada parcial de r em função de cada x, né? x1, x2, x3. Isso dá a magnitude, né, do quanto que r depende daquele x, se ele é mais sensível ou não, né? Então a derivada parcial, ela fornece exatamente essa noção de sensibilidade ao parâmetro de entrada. Então aqui você considera a equação, né, pela derivada parcial, e você considera também a incerteza daquele próprio xi, né? Então você pega termos dessa forma ao quadrado, soma todos e efetua a raiz quadrada. Então, basicamente, esse é o método de propagação de incerteza, né? Ali apresentado nessa referência ali. Então, eu vou dar um exemplo aqui, ó, né? Supondo que um cálculo de uma vazão, né, através de um método de volume por tempo, né, seja medido, né, experimentalmente. Só que experimentalmente, né, o volume vai ser medido como πd² sobre 4 vezes um deslocamento, né? E o tempo também vai ser medido de forma experimental. Então, como que eu vou propagar as incertezas, né, das medições do diâmetro, do deslocamento, aqui para o volume? E como que eu vou pegar essa incerteza propagada do volume e a incerteza do tempo e chegar numa incerteza para vazão volumétrica, né? Então, uma das coisas que podem ser feitas, né, você reescrever o Q em função de todas as variáveis que são medidas, né? Então, basicamente, quando isso é feito, a gente está recuperando essa equação aqui, né? Essa função R em função de vários x. Tá? Esse passo, ele não é obrigatório, né? A gente poderia também tratar primeiro V separadamente, né, porque V está em função de D maiúsculo e D minúsculo,
e depois fazer um segundo cálculo, né, após obtida a incerteza de V, jogar ela nessa outra conta aqui. Ou seja, pode ser feito em duas etapas, ou nesse caso, né, mais prático fazer em um passo só. Tá? Mas das duas formas está correto fazer. Né? Quer dizer, diretamente, né, escrevendo o Q em função de todas as variáveis que são diretamente medidas, diâmetro, deslocamento e tempo, ou fazer em etapas, né, achar a incerteza de V propagada a partir de diâmetro e deslocamento, e depois, numa segunda etapa, fazer a análise com essa equação aqui. Então, de uma forma ou de outra, é possível. Então, né, na sequência, a incerteza de Q vai ser o somatório de 1 a 3, porque são três quantidades medidas, né? Então, o x1 ele é o diâmetro, x2 é o deslocamento, x3 é o tempo. Né? E a incerteza, né, os W, W1 é a incerteza do diâmetro, W2 é a incerteza do deslocamento, e assim por diante. Né? Então, né, basicamente, fica sendo essa equação aqui, né, para esse caso. Então, a incerteza na vazão, né, ela fica sendo a raiz derivada da vazão em relação ao diâmetro, vezes a incerteza do diâmetro ao quadrado, né, e termos parecidos com o deslocamento e com o intervalo de tempo. Tá, então, a partir desse momento aqui, né, estou fazendo as derivadas parciais, né, e aqui eu já estou aproveitando para identificar um certo padrão. Né. Basicamente, a equação, deixa eu voltar ao slide anterior, essa equação aqui do Q em função daquilo que é medido, ela é meramente multiplicativa. Tá? Você não tem somas, subtrações ou outras funções aqui. Né, tipo seno, etc. Então, por ela ser puramente multiplicativa, você vai ter uma certa propriedade aqui da derivada, em que parcial Q, parcial D, né, acaba sendo duas vezes Q sobre D. Né? A gente vai ver que esse 2 aqui, ele advém desse expoente 2 aqui. Agora, as outras quantidades que estão com expoente 1 e menos 1, né, vai acontecer o seguinte, parcial Q, parcial D minúsculo, vai ser simplesmente Q sobre D, e parcial Q, parcial tal, simplesmente menos Q sobre tal. Então veja que o expoente ele acaba virando um coeficiente aqui, né? 2, 1 e menos 1. Tá? Agora, como os termos são todos ao quadrado, né, o sinal do expoente realmente não vai importar. Né? Então, fazendo de forma primitiva a incerteza da vazão, vai ser essa expressão toda aqui, né, com π, dd sobre 2 tal, enfim, né, todas as derivadas do jeito que foram feitas, ou a gente pode colocar, né, nesses três termos aqui, ó, nós tivemos o Q sempre no numerador. Se nós colocarmos esse Q em evidência, né, e passar para o outro lado dividindo, né, a gente chega exatamente nessa importante equação aqui. Vou usar uma outra cor aqui, né, para dar uma importância diferenciada para ela. Né, nessa equação aqui. Essa equação ela é mais enxuta, né, ela é mais legível, né, que a equação anterior. E ela é uniformemente adimensional. Aqui é a incerteza de Q dividido por Q. Então, como a incerteza e a propriedade têm a mesma unidade, né, esses termos aqui vão ser todos adimensionais. Tanto esse aqui de dentro, né, incerteza de D por D, maiúsculo, minúsculo, etc. Então aqui nós temos apenas termos adimensionais, fica uma equação mais enxuta, mais legível, né, como eu já havia dito antes, mas ela ajuda a ter uma interpretação melhor. Porque a incerteza de uma quantidade dividida por ela mesma pode ser expressa em termos de uma porcentagem. Né? Então, aqui a gente sabe que a incerteza percentual é uma média ponderada pelos expoentes, né, geométrica, né, das incertezas percentuais de cada medição. Então isso aqui acaba tendo mais significado para nós, né? Então isso que eu acabei de comentar aqui, né, dizendo que por ser uma equação meramente multiplicativa, né, é o que vai ser o tópico desse item 3.2 aqui. Né? Então se a quantidade alvo, né, pudesse ser escrito como um produtório, né, ou seja, você tem um coeficiente A e um produto de quantidades medidas, cada uma com seu expoente. Né? Então R vai ser um coeficiente A qualquer, né, mesmo produto, né, das quantidades com incerteza. Se ela pudesse ser escrita dessa forma, então esse procedimento aqui de propagação de incerteza de Klein e McClintock, ele é reduzido a esse aqui. Então veja, essa fórmula aqui, ela não tem a derivada. Essa que é a vantagem da fórmula, né? Não temos derivadas aqui. Né? A gente simplesmente pega o módulo do expoente aqui e faz essa relação entre a incerteza percentual da quantidade de alvo e em função das incertezas percentuais de cada medição. Né? Veja que aquele coeficiente A sumiu daqui. Né? Então não importa o coeficiente de proporcionalidade, né? Para a incerteza percentual ele acaba se simplificando, né? E aí temos apenas incerteza percentual de um lado e incerteza percentuais compostas nessa média ponderada geométrica aqui, né? Então isso é verdade em função dessa derivada parcial poder ser reescrita dessa forma aqui, né? Então isso vai permitir com que a gente calcule a propagação de incerteza na mão, né, de forma mais rápida, né? Aqui tem uma generalização, né? Se ao invés de uma constante A é que for funções de parâmetros que não tenham incerteza, né, isso não afeta esse resultado final. Então, esse F vai acabar simplificando quando a gente dividir a incerteza pelo próprio R. Né. Então,
Então aqui eu passo alguns exemplos, né? Então, veja bem, a pressão dinâmica, né? Você tem um túnelzinho de vento, né? E você mede pressões, né? Com tubo de pitot, você consegue medir pressão dinâmica para achar a velocidade, né? Esse é um procedimento muito, muito, muito comum em aerodinâmica, né? Então, em situações assim, né? Você tem a pressão dinâmica meio de rho ao quadrado, portanto, a velocidade, né? Dá para ser isolada, né? Ah, não é isso que eu estou fazendo, eu estou calculando a pressão dinâmica mesmo, né? Propaganda sem certeza. Então, ó, eu só reescrevo na forma da equação 20, né? Mostrando aquele coeficiente A, que é o meio, vezes o produtório de variáveis que são medidas. Então, você tem ρ elevado a 1 e U elevado a 2. Né? Então, a incerteza fica imediatamente, a incerteza da pressão dinâmica pela pressão dinâmica, assume essa forma aqui, né? A raiz da soma dos quadrados e aqui a ponderação pelo expoente. Então, bastante simples aí, né? Então, se você tiver um x que é π sobre 4 raiz de AB ao cubo sobre C, né? Você reescreve na forma de produtório, né? Vai ficar π sobre 4, A elevado a meio, B elevado a 3 meios e C elevado a menos meio. Aqui os sinais não vão importar, porque vai estar dentro do termo que vai ser elevado ao quadrado, né? Então, rapidamente, dá para colocar esse fator de meio em evidência aqui. Então, a incerteza percentual vai ser metade da raiz, né, dessa conta aqui. Então, o coeficiente 1 aqui e 1 aqui, porque tanto A e C, o coeficiente é 1 e menos 1. E esse coeficiente de 3, porque o B está elevado a 3 meios e o meio ficou em evidência aqui fora, né? Tá? Perceba que se você tiver situações como essa, que você tem uma soma funções, aí esse procedimento não funciona. Você vai ter que voltar para o procedimento original, né, de Klein e McClintock, né, fazer as derivadas e etc. Né? E aqui tem uma dica embaixo, né? Quando você tem, né, nesse item 6 aqui, quando você tem uma certa composição, né, você tem uma soma ali dentro, né, então A mais B está somando e o Z está dividindo. Né? Então, se você fizer uma troca de variável, né, se você definir o Y como sendo A mais B, você consegue reescrever isso aqui como sendo um produtório também. Né? Então, fazendo o Y A mais B, a expressão original fica x é y na meio, 0 menos meio, ou seja, a incerteza de x por x, facilmente dado por essa expressão aqui. Inclusive, você pode até colocar o meio em evidência aqui, né? Agora, o que você pode fazer é tratar apenas o y de forma isolada. Né? O segundo passo, deixa eu mudar a cor aqui. Você pode usar, lidar agora com o y de forma isolada. Aí sim, você faz as derivadas ali, né? Então, parcial y parcial a vai ser 1, parcial y parcial b vai ser 1, e aqui você vai ter 1 vezes w ao quadrado mais 1 vezes wb ao quadrado, então já está feita a incerteza de y. E aí o que você pode fazer, né? É substituir essa, né, dentro dessa outra aqui. Isso provavelmente está na próxima página, né? Exatamente. E aí você, fazendo a substituição, né, você chega nesse resultado final aqui. Tá, então, mesmo que tenham termos que se somem em alguns lugares, né? Perdão. Com a redefinição de variáveis, né, é possível utilizar o atalho parcialmente, né, igual é feito aqui, e terminar com uma expressão bastante enxuta, né? Tá, então, essa é a parte aí de propagação de incertezas. Então, pessoal, nos relatórios dos experimentos, né, isso vai ser exigido. Né? Exigido porque, na prática profissional, seja na pesquisa, né, você não consegue publicar num journal decente ter um resultado experimental se você não tiver medições com incerteza especificada e com propagação de incertezas. E a indústria, incluindo a indústria de máquina de fluxo, também faz isso. Né? Então, você vai... Por exemplo, quando uma indústria vai reportar resultado de laboratório, né, ela não vai medir eficiência hidráulica de forma direta. Não vai medir eficiência, né, mecânica de forma direta. O que são medidas são as quantidades básicas, né, vazão, pressões, nível, etc. Né? E aí, cada uma dessas medições vai estar associada a uma incerteza, e aí você tem toda uma composição de incertezas, né, conforme aquelas equações da norma, né, que eu passei anteriormente, até que se chegue numa expressão para incerteza da eficiência. Ou da incerteza da eficiência média ponderada. Então, é bastante importante, né, vocês verificarem essa parte aqui.